Quando o inverno chegar, eu quero estar junto a ti. Pode o outono voltar, eu quero estar junto a ti. Porque é primavera, te amo. É primavera, te amo, meu amor. Trago essa rosa para lidar. Trago essa rosa para lidar. Trago essa rosa para lidar. Oh,
presença. Oh Pai, eu quero agradecer neste momento maravilhoso de estar aqui, meu Pai. E Senhor, tenha piedade de todos, Senhor. Traga essas pessoas para a igreja que não tem mais força, Senhor, para ficar aqui junto com a gente. Em nome de Jesus. Porque estamos aqui num horário tão gostoso, tão bom, Senhor. Faça da tua vontade a tua igreja, Senhor. Em nome de Jesus. Oh Pai querido, eu te agradeço por este momento tão maravilhoso. Obrigada, Senhor. Gostaria de ler o versículo. Quem tem a Bíblia, por favor, abre. João 7:37. João 7:37. Thank you.
vai só ficar de novo, tá? Pode ser? Aleluia! Quando nós lemos essa passagem de João, até eu falei quinta-feira sobre isso, essa passagem de João, quando Jesus entrou, né, na cidade, era uma festa. Estava tendo uma festa, anual. E essa festa, ela é celebrada até hoje, que é a festa dos tabernáculos. E é a festa das árvores. Deus é sensacional. Eu me emociono muito com a palavra de Deus, sabe? A palavra do Senhor, ela é tremenda. E eu imagino que quando Jesus entrou naquela cidade, a cidade estava toda preparada. Toda preparada para a festa dos tabernáculos. Por que tabernáculos? Eles formavam tendas para lembrar do tabernáculo no deserto. Então até hoje eles fazem isso. Eles montam, cada família monta a sua tenda na rua, né? Você já pensou que legal? Cada família com a sua tenda, assim. 7 dias celebrando a Deus. Oh, Jesus. Que maravilhoso. E no último dia dessa festa, no último dia, que é a festa, é o dia principal, onde eles se achegam no poço, no tanque de Siloé. No poço de Siloé. E ali eles enchem as talhas de água, simbolizando que Jesus, que Deus deu a água para eles no deserto, né? Quando Deus, Moisés bateu a pedra e saiu a água. Então eles celebram a água da vida. Aí você imagina só, como eu sempre falo, né, irmãos? Viaja na maionese. Você já pensou que legal? Jesus, aí todo mundo assim volta no tanque, né? Agora imagina que é o tanque, né? Siloé. A cura do cego, né? Foi lá. Né? Tanque de Siloé. Aí nessa festa, aí Jesus entra assim. Aí de repente assim ele olha pro povo e fala: quem tem sede aí? Quem tem sede? Quem crê em mim? Rios de água viva correrão do seu reino. Ele é a água da vida. Ele fala: vocês estão preocupados com tanta água no tanque? Mas eu sou água. Eu sou água da vida. E o mais maravilhoso, irmãos, que essa festa, ela acontece na primavera. Crê nisso? É muita coincidência ou é deuscidência? Ela acontece todo ano na primavera. E é um momento de renovação, né? A primavera simboliza uma renovação, alegria. E é por isso que nós vamos louvar o Senhor novamente com esse louvor. E eu quero que nós imaginemos mesmo. Sinta! Sinta mesmo! Que o rio de água viva está passando aqui e está te libertando. Está te libertando. Em nome de Jesus. O rio da água viva. A água viva está passando aqui. E está te libertando. Em nome de Jesus. Glorifica a Deus. Glorifica a Deus. Que a sua glorificação, que a sua exaltação chegue ao trono. Glorifica, santo, santo, santo é o Senhor. Santo, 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 santo é o Senhor dos exércitos. Santo, santo, santo. Aleluia. Aleluia. Oh, mais maravilhoso. Sabe o que é dessa festa de tabernáculo? Essa festa de primavera. Essa festa de primavera, quando a primavera vem,
lá no ocidente, no oriente, quando a primavera chega, você pensa que é para ficar paradinho? Ai, que legal, a primavera chegou, sol, não é assim que a gente pensa? Ai, que delícia, o sol, é a flor que está florescendo. Tá ouvindo aí, fazendo? É na primavera que Deus nos quer, na guerra. É na primavera. É guerra, né? É guerra. É guerra. É guerra. Na primavera é o período onde os reis vão para a guerra. Iam para a guerra. Aí Jesus chega e fala: eu sou. Quem crê em mim, como diz a Escritura, rios de água viva correrão do seu ventre. Rios de água viva. A água purifica, hidrata, liberta, transforma, alivia. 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 Vamos adorar a Deus. Quem quiser sentar, pode sentar. Oh, Jesus. É tempo de guerra? Pensa que é o quê? Quer descansar? É tempo de guerra. Por isso vamos nos preparar para a guerra. Porque o diabo está aí, querendo tragar. Ele está furioso ao redor, querendo tragar. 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 Mas no nosso ventre corre o rio de água viva. Thank you.
fechar os meus olhos, entregar minha vida no teu altar. Mas nós não vamos parar.
porque o Senhor nos levantou. E nós vamos continuar pregando no nome de Jesus. Amém. Quando eu entrei aqui, eu senti algo diferente, gostoso. Quando a pastora Márcia pegou esse paninho aqui lindo, azul, e começou a fazer assim, ó. Aleluia. Mãos. De repente eu olhei para lá e eu vi como uma cachoeira que começou a descer de água e foi tomando a igreja e foi até a frente da rua. E Jesus manifestou o poder dele aqui. Cadê o moço que estava aqui? Mas... Jesus falou para mim hoje à tarde, eu trabalhei bastante com o pastor Antônio. Eu vou libertar hoje naquele lugar. Irmãos, nós chegamos aqui com uma terra seca, esturricada, mas Jesus é a água da vida. A água está aqui, só se fala de água, água, água. Jesus quer transformar a minha vida e a sua vida. Foi falado já, eu não precisava entregar mais nada. Rios correrão no seu dentro. Rios, irmãos, o rio tem que correr dentro de nós. O rio tem que nos transformar. Você tem que ser uma bênção. Você tem que continuar. Você não pode parar. Eu não posso parar. Amém. Foi algo maravilhoso. Aleluia. Eu vi aquela água descendo. Eu vi a água descendo. Eu não assustei, não. Aleluia. Porque a água vem de Deus. Aleluia. A água vem de Deus. Aleluia. Essa semana eu tive um sonho, e eu tenho sonhos maravilhosos com Deus, que eu estava num grande mar, não bravo não, um mar calmo, e o Senhor falou para mim, sai daqui e vai para o outro lado. Eu saí de São Bernardo e passei o mar e vim para cá. Amém. E de repente eu falei, Senhor, eu tenho que passar, eu não sei nadar. Eu tenho que passar no meio dessa água, eu tenho medo de mar. Eu não vou, eu vou até a pontinha e volto. E ele disse, você vai passar. E quando, irmãos, eu olhei para os lados, eu via milhares e milhares de peixes, muito grandes e bonitos. Esses peixes são as almas que estão necessitando de você e de mim. Arrasala, Maria deles. Glória a Deus. Aleluia. São vidas que estão, como aconteceu com o moço aqui hoje. Mãos, tem gente morrendo, precisando de Jesus. Precisando beber essa água, como eu vi a Márcia falando. Não é refrigerante, não é suco, não é essa água que nós bebemos, mas é a água da vida. Amém. E aí Deus tem algo grandioso para essa igreja, irmã. Grandioso para essa igreja, porque eu não vi 100 peixes, eu não podia contar a milhares de peixes. E esses peixes me empurravam e me empurravam para eu passar para o outro lado. Você não sabe o que nós passamos para chegar até aqui. Aleluia. Mas Jesus está conosco. Amém. Jesus está contigo. Amém. E Ele quer fazer o que hoje? Que você beba na água. Ele é a água da vida. Amém. Quem beber de Jesus jamais tornará a descer. Não é problema, não é dificuldade, irmãos. Nada pode nos derrubar. Amém. Se nós bebermos a água da vida, que é Jesus. Por aqui. E eu me senti maravilhada. Amém. Que onde Jesus está, algo de maravilhoso acontece. Amém. Quando eu vi aquele moço ali, eu falei, faz a sua obra, Senhor. Amém. Faz a sua obra, eu não conheço, eu não sei quem é, mas faça a sua obra. E Jesus está fazendo a obra. Amém. Quando a Márcia falou, parece que não, né? Você olha assim, dirigida pelo Espírito Santo. Se você quiser dar essa água para alguém beber, ela disse, pode dar.
Eu já vou levar uma pessoa. Eu vou fazer ele beber e ele vai ser curado em nome de Jesus. Eu estava vendo na internet, na reunião dos bruxos que está tendo aí. Até dia 25, né? Enquanto os bruxos fazem reunião, nós oramos. Maiores somos nós que temos Jesus Cristo que bruxos. Amém. Não é? Claro, temos que cuidar dos nossos filhos, da nossa casa, saber o que nós comemos, o que nós fazemos, mas nós temos Jesus Cristo, que é a água da vida. E eu tenho olhado para pessoas, irmãos, dentro da igreja. As pessoas não estão mais preocupadas em beber a água da vida. Vai, assiste o culto, vai embora. Reclama disso, reclama daquilo. Está doente. Ai, eu estou assim, eu estou aqui. Ah, não dá, eu estou fraca, não aguento mais. Não, irmãos. Nós temos que continuar. Se temos, bebemos a água da vida. Se estamos limpos por Jesus. Nós temos força, nós podemos, nós conseguimos. Diga, eu consigo. Eu consigo. Eu consigo. Eu consigo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Então Deus tem algo grandioso para essa igreja. Amém. Grandioso. A luta é grande. Claro que tem luta. Sem luta não tem vitória. Mas a vitória vai ser muito maior. Porque essa igreja vai crescer e muito mais. E a pastora Márcia e o pastor Valdir vai continuar na frente. Amém. Um dia eu falei, pastor, não, eu estou cansada também, viu? Acho que está na hora. Que está na hora nada, irmãos. Está na hora quando Jesus te separa. Amém. Um dia eu disse assim, eu vou, não vou mais cantar, eu vou deixar para os jovens que gostam de cantar, né? Eu amo cantar, mas eu estou cansada, a gente vive que não arrumar desculpa. Ah, eu não vou cantar, eu não vou orar, essa semana eu não vou fazer isso, não vou fazer aquilo. Onde Jesus está, algo de maravilhoso acontece. Num acampamento, agora de fevereiro na minha igreja, nós tivemos lá reunidos 3 dias. Eu quero contar isso para que a sua fé aumente, para que você venha crer ainda mais em Jesus. E para quem não sabe, né, eu vim da Umbanda, era endemoniada, né? Desde os 14 anos eu mexia com banda, fazia trabalhos, oferenda, minha mãe me levava, né? Mas com 16 para 17 anos eu encontrei a água da vida, que é Jesus, e ele me libertou. E nunca mais, irmãos, segunda-feira eu faço 61 anos, graças a Deus, com saúde, a minha fé continua, né, caminhando sem pensar em desistir, sem olhar para a direita nem para a esquerda, né? Mas eu gosto de contar para a minha fé e a sua fé crescer. Então eu estava lá no acampamento de manhã, no culto, louvando. De repente entrou uma mulher dentro da igreja, um cabelo deste tamanho, toda suja, gritando, queria, porque queria bater em todo mundo. 6 pessoas não seguravam aquela mulher. Aí foi lá o pastor Antônio, os pastores, o pastor Daí, meu cunhado Carlos não estava. E oraram para aquela mulher. E a mulher lá, e eu lá em cima louvando. Aí a mulher olhou para o pastor Daí e falou assim, fala para ela descer aqui, que eu quero dar um abraço nela. Por isso que eu falo, irmãos, você tem que estar preparado. Porque se eu olhasse para aquela mulher humanamente, eu não ia abraçar. Ela estava cheirando mal, rasgada, suja. É difícil. E ela queria abraçar. O negócio dela era abraçar. Aí meu cunhado chegou e falou, olha, ela pediu para você descer, que é porque ela quer te dar um abraço. Falei, vamos lá. Desci, fui lá, quando eu cheguei, ela estava. Eu olhei para ela, soltaram ela. Irmãos, ela me agarrou. O pastor Antônio disse que ela cheirava mal. Eu não senti cheiro. Eu não vi nada, não vi. Fiquei o dia inteiro com aquela roupa. Falei, mas aonde está cheirando? Que eu não estou sentindo nada. Mas Jesus Cristo é o bom perfume. Amém. Se você está com Jesus, você vai cheirar bem. Amém. E abracei ela e ela foi embora. Quando foi uma sexta-feira num culto, ela apareceu lá, eu não conheci. Linda, bem vestida, cabelo arrumado. Nem sabia quem era ela. Sentou na primeira cadeira,
E aí começamos a louvar e ela começou a chorar. Eu estava lá atrás. Saí de lá, porque eu falo, quando tem alguém do seu lado, você vê que ela está precisando de uma oração, chegue perto, não fique longe. Saia da onde você está imediatamente, porque o seu abraço, a sua oração vai mudar a vida dessa pessoa. Vai mudar. Ah, mas será que eu vou? Vai, que Jesus é contigo. E eu abracei. Quando eu abracei a moça, que ela olhou para mim, falei, Jesus, é aquela menina que entrou daquele jeito aqui. Aí ela me abraçou, porque gostou do hino que nós cantamos. E acabou o culto e ela falou para mim, olha, eu vou voltar aqui para contar para vocês o que Jesus fez comigo. Viciada em crack, em droga, irmãos. Ela e o marido, mas ela ainda está, mas ela, Deus está trabalhando. A água, ela encontrou com a água da vida. Quando nós encontramos com a água da vida, ela limpa. Ela transforma. Esse hino conjunto cantou maravilhoso. Esse penúltimo que eles cantaram, que lindo. Nós temos que cantar. E como a pastora falou, a vossa pastora, irmãos, é festa, é glorificar, é dançar, é louvar ao Senhor. Se nós não fizermos, os outros vão fazer. E a gente fica falando, olha que bonito, mas a gente não faz. Então nós temos que dançar na presença do Senhor, louvar, agradecer ao Senhor. E aonde Jesus está, irmãos, há libertação. Há libertação, eu creio. Porque as águas que eu vi aqui hoje, esse chão aqui me brilhava de água assim, olha. Brilhava. Passava pelo pé dos irmãos e as irmãs, como se eu sentia a presença de Deus. Porque Ele está aqui. E um irmãozinho que estava ali, um rapaz, eu não sei. Deus começou a fazer algo na vida dele e vai fazer ainda mais. Então, irmãos, a gente não imagina, às vezes, o irmão do nosso lado está precisando de mim, de você, e a gente nem sequer pergunta, como que você está? Está precisando de uma oração? Está precisando de um abraço? Está precisando de um carinho? Porque Jesus é a água, Ele quer limpar. Jesus quer limpar. E com a Márcia passou para mim aqui, né? Todo mundo já conhece. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário da morada do Altíssimo. Aqui no 10, assim, 46, Salmos 46, 10. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações e serei exaltado sobre a terra. Nós estamos aqui exaltando o Senhor. E eu sempre falo, pastor Antônio, o mais importante que nós cremos é no Senhor Jesus, o nosso único Deus. É um só, um nome sobre todo nome. Você pensa que os religiosos gostam de nós? Não gosta. Por quê? Por quê? Ah, porque nós falamos o nome de Jesus e no nome de Jesus há poder. Sabe, eu estou cansada desses religiosos que não querem que fale o nome de Jesus. Nós vamos continuar falando no nome de Jesus. E Ele é o único Deus. Aleluia. Único. Soberano. Ele fala, sai daí, vem pra cá, vem. Vai pra lá, vai. Ele comanda tudo, Ele manda tudo. Manda em tudo. Viu? Amém. E eu estou contando esse testemunho que eu falei da moça. E vou contar do meu irmão que aconteceu semana passada. Você já viu, ele já veio aqui, o Jonas. Ele está em uma fase de depressão. Ele está não, ele estava. Amém. Nós temos que falar assim, viu, irmão? É. Não está, estava. Em nome de Jesus. E ele faz tratamento, toma remédio. E essa semana que passou, ele deu um susto muito grande, porque ele mora aqui pertinho. Ele começou a sentir uma dor de cabeça. E a minha cunhada disse que ele começou a sentir muito mal. Ela falou para ele, olha, então às 5 horas da manhã, de segunda para terça, ela falou, fica aqui quietinho, que eu vou estender umas roupas aqui embaixo, que eu moro num prédio aqui. E eu já chamei o Uber, porque ele não consegue dirigir. E eu vou te levar no hospital. E enquanto ela desceu para estender as toalhas, quando ela voltou, meu irmão sumiu.
Ele deixou o celular, a carteira, ele nunca fez isso. Ele tem 57 anos. E ele desapareceu. E foi aquela loucura. Ele procura, procura nos pronto-socorro, procura, não acha, não acha, não acha. Ela ligou para mim, para o pastor Antônio. Eu liguei para a Marta, porque agora é assim. Uma liga para a outra. Um avisa o outro. E quando o pastor Antônio subiu correndo, assustado, porque ele ama muito esse meu irmão, eu sei que ele ama. Ele falou, olha, o seu irmão sumiu. Ninguém sabe. Aí na hora eu falei, repreendo o espírito de morte sobre esta vida. Eu repreendo. E vamos se arrumar para ir atrás dele, para ajudar a procurar. Nisso, acho que, não sei se foi o Antônio, Israel e a Marta. A Marta falou, o anjo do Senhor já pegou na mão dele para trazer ele de volta para casa. Isso, irmãos, era uma mentira. 2:30 da tarde, a minha cunhada sacou a minha sobrinha de carro e acharam ele ali na Carijós, sentado em frente ao dia, não sei onde é, num ponto de ônibus, desde o meio-dia. Isso era 3 horas da tarde. Ele não sabia onde ele estava, não conhecia ninguém. E, assim, fora de si. E puseram no carro e levaram para o socorro. Quem vai lá? Eu e o pastor Antônio. Vamos lá atrás, nós vamos junto. Vamos junto. Aí, meu sobrinho chegou na entrada do pronto-socorro, pegou, abriu a porta do carro, passou andando sozinho, porque ele é grandão, então era pequeno. Pegou ele, eu peguei a cadeira, sentou ele, eu coloquei a mão no rosto dele e falei, sai em nome de Jesus. Eu não aceito depressão, nada maligno, pode sair. E passei a mão no rosto dele e ele entrou. Quando foi na terça-feira à tarde, quarta-feira à tarde, minha guarda ligou que ele estava de alta. Não deram nada para ele. Porque não vai achar nada. Fizeram o exame da cabeça, fizeram o exame não sei aonde, não sei aonde, não vai achar, porque é espiritual. Então as pessoas estão morrendo e precisam de Jesus. Então o que eu vim falar para você hoje? Que Jesus é a água da vida. Se você bebeu dela, você tem a água da vida. Vai dar a água da vida para quem precisa. Vai levar a água da vida para quem está necessitado. É isso, nós somos canal de bênção para o Senhor. Canal de bênção. Vocês são uma bênção. E eu estou feliz, ele já ligou. Segunda-feira foi a Vitória e o Israel, Antônio visitar ele, né? Quero trazer ele aqui, levar ele lá para lá, aqui é mais perto. Vamos trabalhar, a Marta vai me ajudar a trazer ele para cá. Ele vai numa igreja aqui, mas eu falei, não, eu quero que vá na igreja do nome. Na nossa igreja. É do nome de Jesus. É ali que você vai ver o que Deus vai fazer com você. E ele quer ficar firme. Então ele precisa de ajuda. Então eu não dele Jonas, vocês continuem orando. Então quer dizer que é isso que Deus faz. Ele está bem, falando bem, não lembra de nada, não é? Mas nós estamos pregando a palavra, falando de Jesus, que ele é a água da vida. Ele que sacia a nossa sede. Ele que nos limpa, irmãos. Então Jesus é maravilhoso. Abre sua Bíblia um pouquinho aí para mim. Em Isaías 8:7. Mas eu vou parar um pouquinho antes. Todos abriram aí? Eu quero que o Marcos, o pastor Marcos, abra em Atos para mim depois. Capítulo 2, versículo 17. Quem abriu, lê para mim o que eu pedi aí agora. Eis que o Senhor fará vir sobre eles as águas do rio, fortes e impetuosas, isto é, o rei da Assíria com toda a sua glória, e subirá sobre todos os seus leitos e transbordará por todas as suas ribanceiras. Novamente, lê de novo. Aleluia. Olha Jesus falando com você. Essa água que eu vi aqui dentro hoje correndo. Pode ler de novo. Eis que o Senhor fará vir sobre eles as águas do rio, fortes e impetuosas, isto é, o rei da Síria com toda a sua glória, e subirá sobre todos os seus leitos e transbordará por todas as suas ribanceiras. Não é o rei da Síria, não, é da Assíria, tá? Essa pessoa confunde Síria com Assíria, não. Então, é bom a gente estar sempre precisando e explicando.
Então essa água, irmãos, e eu só pensava em água, eu sonhava com água e falava de água. E eu falei, Senhor, outra oportunidade, eu vou estar aqui falando para vocês do sonho que Deus me deu na minha casa. A Vitória estava lá mostrando o pastor Carlos Moisés para mim. E eu vou falar o que Deus falou para mim dele. Ame o pastor Carlos Moisés, honra ele, viu? Ele é um escolhido do Senhor. Se eu amava ele, agora muito mais. Eu falei, mas o que o pastor Carlos Moisés está fazendo no meu sonho? Eu vou contar isso para ele quando eu vim, se eu tiver a oportunidade de falar com ele. Porque quando Deus fala da pessoa assim, que privilégio, hein? Que privilégio. Eu acordei, a Vitória estava lá, o estado que eu fiquei. Você sabe que a visão foi tão maravilhosa, pastor Marcos, tão gloriosa. A luz que entrou na minha casa e no meu quarto era uma luz tão... brilhava de uma maneira que até hoje eu não consigo enxergar mais. Essa luz para mim parece que está uma penumbra. Afetou aquela luz, afetou meus olhos e minha mente. Eu chego na igreja e parece que eu estou no escuro. Que era uma luz maravilhosa. Jesus falando comigo, eu vi aquele homem entrando com aquelas vestes brancas dentro do meu quarto. E eu não estava dormindo, tá aí a Vitória, não estava dormindo. Eu fechei, e quando eu abri, eu vi aquilo que vinha entrando, aquela luz, e Jesus falando comigo. Sobre o que nós temos que fazer, irmãos. Então não é hora de brincar mais. É hora de nós trabalharmos na obra do Senhor e contar o que Ele tem feito na minha vida e na sua vida. A transformação que Ele fez. Eu entrei demoniada e saí liberta. Você entrou triste e vai sair alegre. É assim que Deus quer fazer. Ele quer mudar a nossa história, quer mudar a nossa vida. Vida de alegria, cristão tem que ser alegre. Ai, eu não gosto de crente feliz. Ai, dói aqui. Ai, hoje eu não vou. Ai, eu não sei, eu estou com problema. O que é isso? Entrega ao Senhor os seus problemas. Confia nele e ele tudo fará. Ele não vai fazer isso, é tudo. Tudo ele fará, irmãos. Pode ler, pastor Marcos, para mim aí. 2:17. Deus, derramarei o teu Espírito sobre todos os povos. Seus filhos e suas filhas profetizarão, os jovens terão visões, os velhos terão sonhos. Amém. Pode ler mais uma vez. Nos últimos dias, diz Deus, derramarei o teu Espírito sobre todos os povos. Os seus filhos e as suas filhas profetizarão, os jovens terão visões, os velhos terão sonhos. Aleluia. Viu, jovens? Vocês precisam ter visões. Visões de Deus. Eu amo os jovens. Eu vejo os jovens assim. Eu lembro quando eu era jovenzinha, né? Eu estava lá na igreja. Que tempo gostoso. E nós enchíamos o Espírito Santo, falava em línguas. E dançava. E se abraçava. E era 5, 6, um errado no outro. Você não sabia quem era quem. Buscando ao Senhor. Então, jovem, se enche do Espírito Santo. Viu? E os velhos deram um sonho. Eu posso ser velho na idade, mas eu não, sou jovem, não é? Mas o Senhor quer me dar sonho? Glória a Deus que me dê sonho, me dê visão. Visão no Evangelho, visão na palavra do Senhor, visão no campo. Irmãos, tem gente morrendo, tem pastor se suicidando, que horror! Não pode acontecer isso. Mas as pessoas estão sentindo sozinhas, sem aquela falta do amor. Eu vim de uma igreja que tinha muito amor. A minha igreja na aula diz assim, que é a igreja do amor. Que quando eu entrei a primeira vez lá na nossa igreja Voz da Verdade, eu tinha 16 anos. E eu gosto de falar isso, porque isso mexeu comigo, me transformou. Quando eu vi aquela mulher com um coque no cabelo em cima, cantando, linda, eu achava ela assim, eu nunca tinha visto uma mulher tão linda como aquela. As outras estavam lá, Rita, Liliane, mas era a Maísa. Eu vi aquela mulher e falei, poxa, você é igual essa mulher, eu tinha 16 anos, ela devia ter uns 50 e poucos.
Eu queria ser igual a ela. Mas eu falei, se eu tiver que ser um dia, eu quero ser igual a ela. Terminou o culto, ela desceu. Em quem ela foi? Direto na Ivone. E ela veio me deu um abraço. Um abraço que mudou a minha história. Mudou a minha vida. Eu falei, eu nunca fui tão abraçada, tão gostoso como aquele dia. Abraço de Jesus. O seu abraço tem que ser um abraço de Jesus. E ela me abraçou e eu não queria sair de lá, mas eu queria ficar ali. Porque foi maravilhosa a experiência que eu tive, a primeira experiência aos 16 anos. Então você pode ter certeza que um abraço faz a diferença. Ah, mas eu não sei cantar, eu não sei falar, eu não sei fazer isso, mas você sabe abraçar. Abraça o seu irmão. Dê um carinho para ele. Você vai ver como a sua vida e a minha vida vai mudar. Todos precisam de um abraço, de uma atenção, de um carinho. Todos. Crianças, jovens, velhos, todos precisam de um abraço. E Jesus está aqui para abraçar. Para te dar a água. Bebe água. Não essa daqui que eu daqui a pouco estou com sede de novo. Mas a água da vida que é Jesus. Esse muda tudo. Transforma tudo. E nunca mais você vai voltar a ter sede. Que você tem a água da vida e o nome dele é Jesus. Amém, irmão? Eu estou feliz. Estou indo para a minha casa renovada. É, hoje estou renovada. Amanhã eu conto tudo na água. Porque eu gosto da igreja porque eu me identifico com ela. As irmãs dançam. E tem, ó, garrafinha. Não que lá não tem, tem. Mas lá parece que é mais, né? Não estou falando mal da minha igreja. Mas eu gosto daqui. Não trabalha, faz. É gostoso, não é? Então cada um tem um ritmo, trabalha de uma forma, né? Diferente, né? Nós já trabalhamos com famílias, não é? Pregamos, visitamos, restauramos família que está todas separados, né? Os filhos e trouxemos tudo para Jesus. Então cada um tem um ministério, mas eu me identifico com essa igreja, eu amo essa igreja. Depois da aula eu posso ter certeza que é a geração eleita. E se der que escolher ou ficar em alguma, eu fico aqui. Eu? Se um dia o senhor falar, ó, você vai, eu escolho a geração eleita. Eu já elegi a geração eleita para mim. Eu me identifico com essa igreja, com os pastores. Vocês são uma bênção. Então leve para sua casa a água da vida hoje. Viu? Se alegre no Senhor. Regozije no Senhor. Mas regozije é muita alegria no Senhor. Dance para o Senhor. Glória a Deus. Mostre para o mundo que você tem a água da vida. Não é essa aguinha que eles querem dar para você beber aí, não. Que você beber agora, amanhã você tem sede. Água da vida, Jesus Cristo. Amém. Muito feliz. Mestre, passamos aqui na presença de Deus, né? Deus proporciona para a gente coisas maravilhosas, né? E amanhã nós estaremos aqui. É, escola dominical, né, às 17h30, depois o culto de bênção. Amém? Eu quero agradecer os irmãos que oraram, né, por mim. Quero agradecer o diácono Hélio, a diaconisa e Iva, que eles foram levar a ceia pra gente lá, meus irmãos. Glória a Deus. Eles foram lá em casa, aliás, na casa da minha mãe, né, e eu consegui descer a escada. E a irmã Tereza também. Então fizemos tudo lá, né? Graças a Deus, né? Minha mãe se alegra, que ela não pode vir, né? É difícil para ela. E eu estava no meu segundo dia, né? De operado. Também o médico falou, 15 dias. Aí quando deu 7 dias, eu já estava dirigindo. Ele falou, não pode dirigir dentro desses 15 dias. Aí já estava, quinta-feira já vem no culto, né, dirigindo, aleluia, né? O Marcos, o Nenê, eles ficam no meu pé, né? Essa daí também. Não deixa eu comer feijoada, ontem ela deu de pizza, proibiu comer de pizza. Assim, ah, pelo amor de Deus, né? Agora está liberado. Já está liberado. Hoje eu já comi feijoada. É, graças a Deus, né? Mas obrigado pelos irmãos que oraram. E estamos aí, né? Tiramos um meteorito, né?
da vesícula. Irmãos, é uma pedra 20 milímetros. Até o brinquedo. E eu falei para o Marcos. Eu não sei o que a gente estava falando. Falei, olha, lá em Pentegoa, na Bahia, caiu um meteorito. Ele duvidou, gozou de mim, né? Aí agora quando queimou o museu aí no Rio, queimou tudo lá, só estava a pedra da meteorito lá que não queimou, né? Só deu uma derretidinha, mas estava lá a pedra. Caiu bem agora na Bahia. E eu falei, olha, esse meteorito eu vou levar lá no museu, deixa lá, né? Está lá no vidrinho, né? O médico mandou pra gente. E tudo podia. Não sei, irmão. Fiquei acho que quase 40 anos com essa pedra na vesícula e nunca tive problema. Apenas uma vez, há 40 anos atrás, né? Que o médico falou assim, precisa operar. Eu falei, tá, eu vou operar. Depois de 40 anos, né? Mas fiquei meio resfriado porque a sala explode, né? Aí começa a entrar nos canais, a veia, nas veias, tudo. Mas graças a Deus nós estamos aqui. E viu, pastor Antônio? Isso aqui já está comprado, já é nosso. Em nome de Jesus. São Paulo os créditos, né, de cartório, essas coisas assim, né? Mas graças a Deus já está, né? E em nome de Jesus, né? Parece brincadeira, né? Mas Deus faz milagre. Na hora certa, Ele opera milagres mesmo, né? E estamos tomando posse mesmo das bênçãos. Quando nós tivermos tudo concluído, aí nós vamos fazer o culto de ação de graças, né? E chamar, né, os irmãos, né? São os nossos irmãos queridos, né, os pastores, e Ivone, né? Cadê Israel? Não veio? Amém. Então, nós vamos fazer esse culto de ação de graça. É porque é uma vitória, viu, irmãos? Uma vitória muito grande. Foi pela fé mesmo. Mas, em nome de Jesus, nós vamos vencer. E o Luiz, se afirma com Jesus. Olha, irmãos, vamos orar pelo Luiz, viu, irmãos? Ele vive uma guerra, porque na casa dele, o pessoal é tudo... é de Umbanda, né, Luiz? Era, né? Precisa começar, né, Deus trabalhar lá e salvar toda a família, né? Infelizmente ele mora muito longe, né? Parelheiros, né, que você mora. Eu tenho recordações muito tristes de lá, meus irmãos. Muito triste mesmo. Experiência com demônio naquele lugar. Quando fala de lugar lá, eu já... Mas graças a Deus, é maior, ela está em nós. Amém? Em nome de Jesus. Coloque sua mão no coração. Que a paz do Senhor Jesus Cristo seja com todos vós. Amém. Aleluia.